Fala galera, tranquilidade, seja bem-vindo aqui que vale o babu. Vamos de continuação no jogo Final Fantasy VII Remake. No jogo anterior nós conseguimos aqui obter a Shiva, combater, no caso, com Chadley. Tem uma música aqui que tá tocando, Costa del Sol, que a gente pode comprar. Aparentemente não tem nada de novidade, de matéria. Vou diretamente na missão principal, onde a gente pode falar com a Aeris. E deve seguir na missão, né? Porque parece que não posso, não dá pra fazer muita coisa ainda. Onde eu estou? Acho que tem que fazer primeiro esse capítulo 8, concluir no caso, para depois poder andar aqui livremente e ir para os lugares onde a gente quer ir, no caso, né? Pronto, frasco de éter. Vamos lá falar com a Aeris. Ist was passiert? Ja, da wo die Kinder spielen, gab es einen Zwischenfall. Ein Mann in schwarzen Klamotten hat uns Angst gemacht. Zwei meiner Freunde sind weggelaufen. Ein Turk? Nein, sieht nicht so aus. Der wohnt hier in den Slums, hat immer so einen alten Umhang um. Ich glaube, er ist krank. Oh, und auf seinem Arm ist eine Nummer. Die armen Kinder. Ich sehe mir das mal an. Ich komme mit. Hab da so eine Vorahnung. Okay. É um daqueles cara com capu preto, né? Que tem uma descrição de número, no caso. Experimento do Dr. Rojo. Como a gente já conhece na história do Final Fantasy VII. Vamos lá, galera. Se é pra deixar o like aí e compartilhar o vídeo, eu agradeço para quem está assistindo do YouTube. Estou fazendo live pela Twitch, se quiser me seguir pela Twitch, o link vai estar na descrição do vídeo. Jetzt redet Opa auf einmal unentwegt vom Makroreaktor. Schnell. Hier hinter haben die Kinder escondido, hein? Erwachsene. Esconderijo das crianças. Nichts zu suchen. Aber ist ja ein Notfall. Estamos, as crianças também. Da bist du ja. Ich habe Aeris mitgebracht. Ihr braucht keine Angst zu haben. Wir werden euch helfen. Und was ist mit den Monstern? Das wird schon. Cloud ist nämlich unheimlich stark. Ich war mal bei Soldat. Wo ist der Mann hin? Keine Ahnung. War plötzlich weg. Die Kinder sind jetzt ja wohl wichtiger. Hier lang. Bom, tem um item aqui que a gente pode pegar, hein? Blümchen. Blaues Blümchen. Sag doch was. Tá com a florzinha na mão. Was ist, wenn sie von Monstern geschnappt wurden? Gelbes Blümchen, rotes Blümchen, weißes Blümchen. Ok, fugiram por aqui. A área subdesenvolvida. A música mudou, parece que vai ter fight aqui, hein? Ok, vamos lá. Tem que usar análise. Pra falar nisso, eu tenho que mudar um pouco as matérias do equipamento, porque pelo visto eu tenho que usar análise, quer ver? Formas de combate, tem que usar análise mais 4 vezes em inimigos diferentes e variações de monstro, no caso derrotar 3 variações do mesmo inimigo. Equipamento, tem que botar análise de preferência com Cloud, né? Eu vou tirar fogo, não cura também não, esquiva mortal, vou tirar cura, cara. Não, cura até que é bom. Eis a questão, esquiva mortal. Fogo ou gelo? Acho que eu vou tirar fogo. Vou tirar fogo e vou colocar análise. Vamos para Aeris. Aqui ela tem um espaço que a gente pode colocar fogo. Pronto. Agora a geral tá feliz.
Deixa eu ver se eu equipar a Shiva, se aumenta alguma coisa promissor. Não, no caso, ataque mágico, só que meu ataque comum é reduzido e a defesa também. Então eu vou deixar no momento como está, com o Ifrit. O Ifrit não reduz muita coisa, só aumenta a força. Tem que usar a análise, né? Ih, apertei. Nem li. Fez fogo, fogo plus. Deixa eu botar de novo, porque eu acho que eles são fracos contra gelo. Deixa eu ver. Gelo, sabia. Tiraram bastante dano, hein? Vamos usar a potion, então 50. Apesar que eu posso vender, né? Vamos usar meu MP um pouco. Curando. O PM, né? Antes o nome era MP. Mana Point. Agora é PM. Point de mana. Pontos de mana. Lester. Ok, eu acho que a análise eu já usei contra esse ratinho, mas acho que eu vou ter que usar de novo. O ratinho já foi derrotado. Errou! O que temos aqui? Um item. Sempre bem-vindo. Mega poção. No momento é muito importante. Esse trunk aí já não me serve pra nada. Essa poção, trunk. Vou ter que vender tudo. Não serve muita coisa, não. Olha lá de máquina. Perigo no esconderijo. Vai. Tem um ratinho ali, ó. Dois. Mickey Mouse. Nicht meine Schuld. Ich bin bereit. Es ist aus. Ah, eu já sei. Mas eu não sei se eu já tinha usado contra ele. Então. Mais ratos. Das wird so nichts. Los geht's. Cancelou minha magia. Subiu de nível. Mais 5 PH. Vamos utilizar. Se der, né? Eu acho que é 8 que precisa. Pra certas coisas aí, ó. É, o que temos aqui? PH necessário? 8. Aqui a gente não pode. Aqui são 6. Ataque mágico plus quando há muita vida. Defesa física quando há muita vida. Defesa 5. Máximo de PH. PV, né? Pontos de vida. É, ok. Isso é bom. Máximo de pontos de vida. Mach ich. Isso aqui é um inimigo, né? Tá desligado por enquanto. Ok, aqui vai ter um fight. Ainda não. Opa, tá vindo aqui. Ah, eu sempre aperto. Aquilo ali é uma máquina, né? Deve ser ruim. É fraco contra raio, trovão no caso. Baixo, cara.
Ares. Oração precisa de dois, cara. Proteção arcana. Lança um ataque que absorve PM, absorve mais PM de inimigos atordoados. Invoca uma área de proteção, magias ofensivas com lugar dentro dela. Barreira. Eita, o Kurt está morrendo. Vou fazer uma super poção então. Mais um? Dois. Segure triângulo para focar sua energia mágica e solte para executar tempestade. Um poderoso ataque mágico. A potência da tempestade depende da quantidade de poder mágico que a Ares acumulou. É interessante. Ela pode fazer um auto-ataque como um ataque mágico. Dependendo da situação, pode ser melhor armazenar pequenas quantidades de poder mágico e lançar rajadas de magias menos poderosas. Ou você pode ter paciência e executar uma explosão mágica devastadora. Legal, cara. Quero usar essa habilidade dela aí, ó. Oração. Recupera pontos de vida de todos os membros do grupo. Aí. Cláudia. Cura ela que ela tá precisando. Prepara contigo, Cláudia. Agora você vai tomar um impulso focado. Um limite bonito. Vai explodir? Autodestruição. Tem que ficar ligado nesse autodestruição aí dele. Mas... Cura o Claudio também. Ah, parece que aqui não tem mais nada não. Bastante inimigos. Ich gehe. Kommt. Danke. Valeu. Du bist echt cool. Also, gehen wir zurück. Então vamos, né? Ah, acompanha as crianças. Mais nada não, né? Vocês daí vão saber.
Du schaffst es! Tem fogo. Combate tá mal aqui, só falta mais um. Se amarrando. Das geht so. Kapiert? Hä? Du machst das viel zu langsam. Schwusch, schwusch. Dann halt wusch. Und dann schwusch. Nein. Erst schwusch, dann wusch. Nicht wahr, Cloud? Stimmt's, Cloud? Tifa, quando era pequena. Tifa! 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 Tifa? Was ist los? Nichts. Tifa, ist das etwa deine Freundin? Nein. Jetzt bist du wieder sauer. Bin ich nicht. Ist nur... Ach, ist schwer zu erklären. Verstehe. Agora ela sabe que existe uma Tifa. Ok, e aí, Mugli? Danke. Mugli. Wenn wieder einmal so etwas passiert, dann sagt sofort einem Erwachsenen Bescheid, hört ihr? Okay, versprochen. Colar artesanal. Weil ihr uns geholfen habt. Ihr beide dürft ab jetzt in unser Versteck. Obwohl ihr Erwachsene seid. Ihr könnt jederzeit vorbeikommen. Ok, dá uma olhada no colar rapidinho. Crescente, reduz o dano sofrido quando equipado personagens não ativos. Começa a batalha com autovida. Torna-se imune a veneno, talismã, brinco. Tá aqui não, né? Qual é esse colar? Será que tá em itens? Inventário. Ah, item principal. Por que que serve isso? Uma prova que foi aceito pelas crianças da comunidade no setor 5. Concede acesso ao esconderijo secreto delas. Ah, ok. Eu achei que era algum equipamento. Ah, o cara tá ali. Ein Nachbar von mir leidet unter den gleichen Symptomen. Echt? Schau mal, sieht aus wie eine Zwei. Tätowiert? Da fällt mir ein. Reunion.
Caramba. Ganz ruhig. Sieh mich an, Cloud. Aeris. Sagt dir Sephiroth was? Der Held? Sephiroth? Ist er nicht vor 5 Jahren umgekommen? Es kam in den Nachrichten. Mag sein. Aber ich glaube, er lebt noch. Oh, verstehe. Cloud, gehen wir. Vambora. Vielleicht bin ich die Gestalt aus der Sage, die... Mein Papa hat gesagt, dass der Mann im Umhang früher mal ein Soldat gewesen ist. O cara que tava com a roupa preta era um soldado. Und deshalb wieder nach Hause gekommen. Ficou doente e voltou pra casa. Soldaten können krank werden? Mist, ich kann nicht so schnell. Hey Cloud, bist du vielleicht auf der Suche nach Arbeit? Wenn ich patrouilliere, erfahre ich nämlich die unglaublichsten Sachen. Willst du mal reinhören? Vielleicht ist was dabei. Oh, ganz unbedingt. Wir haben immerhin noch Zeit. Ich hab schon einen Job. Multitasking heißt die Devise. Ich sammle immer viele Infos. Kommt doch ab und zu mal vorbei. Aí, ó, já tem uma missão secundária aqui disponível. Que deve ser desse garoto aqui. Guck mal, ein Mogri! Ihr könnt mich sehen, Kupo? Dann müsst ihr ausgewählt sein. Und in dem Fall, willkommen in meinem Laden, Kupo. Mein Name ist Mogi, Kupo. Mogris sind Fabelwesen. Kennst du denn nicht die Abenteuer von Mok, dem Mogri? Da geht es um ein kleines Waldwesen namens Mok. Der macht einen Laden auf, um alle glücklich zu machen. Und ich will genauso werden wie Mok und habe darum einen Laden eröffnet, Kupo. Mogris können nur von Menschen mit reinem Herzen gesehen werden, Kupo. Und warum kann ich dich dann sehen? Dazu habe ich nichts zu sagen, Kupo. Jedenfalls gibt es in meinem Laden nur Schätze und Raritäten, Kupo. Bei mir kannst du Mogli-Medaillen eintauschen, Kupo. Ah, olha, as medalhas do mundo. Vamos ver se pode comprar. Vale, com seu cartão de membros do mundo. Komm vorbei, wenn du Mogli-Medaillen hast, Kupo. Eu tenho um monte de medalha. Mit all den Medaillen, Mogi? Ich mache mit ihnen alle Menschen glücklich. Ist doch Kupo klar. Das ist immerhin meine Pflicht als Mogi. Verstehe. Wie Mog in der Geschichte. A música do Gold Source, né? Novo item disponível. Weiter so. Alles Könner. Klar. Und was machen wir jetzt? Motiviert wie immer, was? Na, was denn sonst? Das hier ist aber kein Vergnügen. Sondern Arbeit. Richtig. Und für Arbeit muss man immer maximal motiviert sein, Cloud. So kann man es natürlich auch sehen. Na, warum machst du es dann nicht einfach? Ist echt nicht schwer. Vou comprar a música do Gold Souls. Eu acho que é Gold Souls. Gold Souls, sabia? Outro cajado. Esse aqui eu não tenho ainda, hein? Duas moedas do Medalhas do Mundo, eu tenho 22 moedas, eu vou ter que comprar itens, porém, tomar cuidado para não esgotar tudo que eu tenho, não posso nada. Caraca, muito item novo. Vou fazer o seguinte, eu vou comprar coisas cores sim, mas antes eu vou fazer um pequeno intervalo. Que bom. Gut, dann zeig, was du kannst. Mach mich glücklich. Ich will Spaß haben und lachen. Dafür bräuchte ich noch viel mehr Medaillen. Oh nein. Dann müssen wir schnell noch welche suchen gehen, Cloud. Viel Erfolg, Kupo. Fazer um pequeno intervalo, daqui a pouco eu volto. Interessante que a gente pode trocar as moedas com ele. Deve ter vários itens interessantes, né? É que a gente não precisa, né? Cajado de prata. Um cajado elegante banhado em prata. Perfeito para adeptos da magia. O que ela possui no momento, claro que é um pouco melhor. Causa dano mágico aos inimigos próximos. Isso deve ser o ataque de triângulo, né? Porém, isso aqui ainda não está melhorado, né? Tem isso também. Encharpe dos
ventos uivantes. Um echarpe que traz a sensação de ter o vento sempre a favor. Começa a batalha com HB um pouco cheia. Isso aqui é interessante. Um distinto emblema que avalia o peso sobre os ombros de quem utiliza. Aumenta a eficácia das magias de cura usada em si, quando há 25% de PV ou menos. Uma chave que abre o portão do cemitério da comunidade Setor 5. Essa chave aqui eu tenho que ter, com certeza. Eis a questão agora, né? Escrituras revelando os mistérios do planeta aumenta os pontos de habilidade de Aeris. Um manuscrito com segredos das artes marciais aumenta os pontos de habilidade da Tifa. Um guia dedicado ao uso de armas de fogo aumenta os pontos de habilidade do Barret. Um manual com técnicas de lutas com espadas aumenta os pontos de habilidade do Cloud. Isso daqui eu vou precisar. Encharpe o cajado também. Creio que essa insígnia eu também vou ter que comprar, cara. Eu vou comprar da magia da Aeris e o combate da Tifa. Isso aqui eu também vou precisar. Eu vou precisar de tudo. Porém, ainda não posso, né? No caso, agora eu só preciso de 5 moedas para poder comprar o do Barret também. Faltou 5. Isso aí eu consigo, acho que é rápido, né? Ich habe schon ordentlich viele Medaillen gesammelt. Bastante coisa. Jetzt kann ich noch mehr Menschen glücklich machen, Kubo. Wenn es wie bei Mock ist, dann gehen jetzt unsere Wünsche in Erfüllung und wir leben glücklich bis an unser Lebensende? Nicht nur ihr. Alle Menschen in allen Slums, Kubo. Da hast du dir aber was vorgenommen. Es gibt einige fanatische Medaillensammler, Kubo. Die zahlen viel Geld dafür. Wenn ich viele Medaillen verkaufe, kann ich ganz viele Läden in den Slums eröffnen. Und dann können sich meine Freunde auch was dazu verdienen. Klingt das nicht toll, Kubo? Bald werden alle hier glücklich sein, Kubo. Das ist ein schöner Traum, Kubo. Ich gebe euch natürlich eine Belohnung, Kubo. Und wenn wir die Medaillen einfach selbst an die Sammler verkaufen? Das wäre nicht nett von euch, Kubo. Den großen Plan solltest du lieber für dich behalten. Ne? Danke, Kubo. Ich werde meinen Traum schon irgendwann erfüllen, Kubo. Falta pouco. Vamos dar uma olhada nesses itens que a gente acabou de comprar. Não estão aqui itens principais, armas, armadura, acessório, manuscrito. Combate de espada. Isso aqui eu posso fazer o quê? O manual com técnicas de luta de espada aumenta pontos de habilidade do Cloud. Acho que só aumenta os pontos, né? Porque veja seus manuscritos. Dá pra utilizar? Dá pra ativar? Inventário, grupo, manual. Em ação, batalhas, equipamentos, orbes, minijogos, outros recursos. Demora a carregar, hein? Falta mais um, né? Forma de combate. Já tem mais um ponto para poder melhorar. Deixa eu ver o que que é de... Opa! Nível 4. Ataque físico, ataque mágico, defesa, troca justa, novo espaço de matéria. Brabo, novo espaço de matéria é muito bom. O que é esse troca justa? Ataque mágico, defesa, troca justa. Recupere MP ao sofrer bastante dano. PM, né? Ponto de mana. Tipo defensivo, mago, espaço de matéria adicional.
Esse aqui, a princípio, vamos desbloquear, porque é o mais importante no momento. Para treinar, no caso, Eris também tem. Cajado de prata, esse aqui é novo. Novo espaço de matéria. É, 10 ataque mágico, pontos vitais, pontos de mana. Aqui temos dano fogo, gelo, eletricidade e vento. Depende do elemento que a gente vai possuir. Vou botar ataque mágico. Ponto de vida? Vou deixar assim por enquanto. Mais 5% no dano de ataque, mais 5% no dano de tempestade. Difícil, hein? Saber qual a estratégia, no caso, aprimorar com a Ares. Temos cura e gelo. Acho que eu vou botar fogo e eletricidade com ele. A Ares tem o quê? Tem fogo ela? Ela tem fogo, então vou botar eletricidade com o Cláudio. Essas matérias são muito boas, cara. Tô vendo aqui. O roubo também é muito bom. Acho que eu vou botar roubo. Pronto. Vamos ver aqui as missões secundárias local. Eu vou primeiro coletar as missões, não são muita coisa. Essa e aquela, né? São duas, parece. Depois a gente inicia as missões. Soldat, von dem alle reden? Yes. Cloud, richtig? Jetzt ist er ein Alleskönner. Fräulein Foria, Sie wirken so aufgebracht. Das bin ich sehr sogar. Die Kinder, die ich heute auf den Rundgang geschickt habe, sind noch nicht zurück. Der Unterricht hat schon längst angefangen und keiner ist da. Rundgang? Ah, die Nachbarschaftshilfe der Kinder vom Helmchenhof, richtig? Genau. Als Dank für Spenden gehen sie Müll aufsammeln, Besorgungen erledigen oder zeigen sich anderweitig erkenntlich. Ihr habt sie nicht zufällig irgendwo in der Gegend gesehen? Ah. Dabei habe ich heute Abend doch Pläne und muss mich noch vorbereiten, wisst ihr? Wir könnten sie ja suchen gehen. Oh, wirklich? Das würde mir sehr helfen. Es sind 5 Frechdachse, die noch nicht zurück sind. Sie haben selbst gebastelte Schwerter dabei. Daran erkennt ihr sie sofort. Tem espadas. Ok. A outra missão. Vamos ver onde tá. Marcar. Ó, tem um aqui, ó, com a espada. Nadu, wie läuft die Patrouille? Wir haben heute schon Müll aufgesammelt und jemandem den Weg gezeigt und einer Oma über die Straße geholfen. Das hast du sehr gut gemacht. Ist doch das Mindeste. Immerhin gibt es den Helmchenhof nur dank der Leute hier. Oh nein, ist es etwa schon so spät? Ist Fräulein Foria etwa sauer? Auweia, aber das war doch keine Absicht. Pra cá. Mais um aqui. Herr Cloud, ich bin sehr erfreut, Sie zu
Mein Traum ist es, so stark wie ein Soldat zu sein. Ich sehe zu den Soldaten auf. Da hast du dir ja was vorgenommen. Nun, wir befinden uns in einer ernsten Lage. Der Mako-Reaktor ist explodiert und viele Kinder haben dadurch ihre Eltern verloren. Die Armen. Vielleicht kommen sie ja in den Helmchenhof. Ja, aber das Fräulein Lehrerin hat dann auch mehr Arbeit. Das Fräulein Lehrerin sucht übrigens nach dir. Das habe ich total vergessen. Ich kehre sofort zum Helmchenhof zurück. Bitte, kann mir denn niemand helfen? Esse aqui também precisa de ajuda. Ich wurde von 5 Kampfmaschinen von Shinra verfolgt. Sahen aus wie Augäpfel. Sie sind in die Seitengasse verschwunden. Aber wer weiß, wann sie wiederkommen. Deshalb brauche ich jemanden, der sie ausschaltet. Ich übernehme das. Ich danke dir. Vielen Dank. Die Dinger riefen, Eindringling lokalisiert und stürmten in die Seitengasse. Sei bloß vorsichtig. Então vamos lá, né? Essas são as 2 missões. Tem mais criança aqui. Mas primeiro eu vou fazer essa missão. Depois eu vou dar uma olhada nas crianças. Pô, tem um tanque de guerra ali. Maneiro. Os detalhes estão muito maneiros desse jogo, cara. A música. Ok, ali as máquinas. As máquinas são estranhas, hein? Bom pra utilizar análise pra ver e concluir logo a missão também do Chadley, né? Ah, acho que agora ele dá pra subir aqui, não? Ou a gente tem que voltar? Vamos voltar. Ah, Aris fazendo barulho. Não dá pra, dá pra subir. Vamos ver. Ah, a gente estava do outro lado, lembra? Agora abriu. De boa. Tava aqui em cima, não tava? Onde é que foi parar? Será que foi pra cá? Vamos ver. Aqui. Fracos contra vento. Imunidade contra... Não sei o que é aquilo dali não. Ah, são resistentes a ataque físico até serem atingidos por magia. Ah, ok. Então é você, Ares. Roubo. O fogo não funcionou contra ele, não? Imune. What the hell? Agora foi. Eu roubei alguma coisa, afinal? Não foi possível roubar. Los geht's.
se consigo roubar esse. Não dá pra roubar não. Ele tem barreira. Isso aí já era. Esse aqui tá com barreira. Ah, não tem um vento, então vai trovão. Imune? Biografia parte 2, variações de monstros, deixa eu ver... Dash, 3 também. A gente pode voltar no Chadley e entregar. Isso é bom. Nós estamos... Vamos voltar lá no objetivo. Eu acho que aqui não tem mais nada para coletar não, né? Essa música não era dos Turks? Olha esse local mesmo, não tô lembrado muito bem. Acho que eu já concluí a missão, não? Não, parece que não. Acho que tem mais máquinas. Mas eu vou primeiro no Chadley, talvez ele me dê uma outra missão secundária, no caso, pra me poder fazer, tipo de análise e bagulho assim. Pra comprar também matérias. Também é bem importante. Ele tá logo aqui. Ich bin dir jedes Mal sehr dankbar für deine Unterstützung. Ok, concluído. Concluído também. Ich konnte wieder neue Materia entwickeln. Vamos comprar então essas matérias novas. O que temos? Sinergia. Permite que um aliado siga o ataque do líder com seu próprio ataque de matéria vinculada. Funciona com matéria de fogo, gelo, eletricidade, vento e veneno. Ativa a sinergia. Ah, quando eu uso uma magia, legal, um aliado também usa uma magia. Matéria de análise já tem, e isso aqui é o que? Matéria de bloqueio eficiente. ao se defender, pequena redução do dano sofrido, plus pequeno reforço de HB, aumenta HB. Reduz danos inimigos e enche a barra de BTA, né? Mais rapidamente ao se defender. Muito legal. Ich freue mich auf weitere Daten zu meinen Kampfberichten.